Ainda no Líbano, a brasileira que foi internada em estado grave após o bombardeio no início dessa semana teve melhora no quadro de saúde e já se comunica. Fátima Bolstani perguntou pelos filhos que também ficaram feridos no ataque e passam bem. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.